vamos fazer a questão 4 aplicando as propriedades da radiciação efetue a racionalização de denominadores das frações a seguir então letra A olha só gente como racionalizar vocês lembram repete a fração repetir vezes aí você forma uma fraçãozinha com o denominador aí coloca raiz de 14 sobre raiz de 14 é assim que você racionaliza. Feito isso, multiplica esse vezes esse e esse vezes. 7 esse. vezes raiz de 14, 7 raiz de 14. Sobre raiz de 14 vezes raiz de 14, gente, é só multiplicar 14 vezes 14, que vai dar 196 e faz a raiz volta a ser 14. Ou seja, o macete aqui, toda vez que vocês multiplicar raízes de índice igual com. O radicando igual, é só tirar a raiz, tá? E coloca só 14, ok? Aqui agora é só simplificar, ó. 7 14 dá para simplificar por 7, né? Dividir tudo por 7. 7 por 7 dá 1, então aqui em cima fica só raiz de 14. E aqui 14 dividido por 7, 2. Pronto, gente, racionalizei a letra A. A letra B, mesma coisa, ó, repete. 9 sobre raiz de 3 vezes. Aí você coloca esse raiz de 3 numa fraçãozinha. Raiz de 3 em cima e raiz de 3 embaixo. Ok, multiplica. 9 vezes raiz de 3? 9 raiz de 3. Ok. Raiz de 3 vezes raiz de 3 dá 3, né? Eu expliquei pra vocês o macete. Raiz iguais, radicandos iguais, é só conservar o radicando. 9 dividido por 3, 3. E repete o raiz de 3. Pronto, a B está feita. Certinho? Agora no outro vídeo eu vou fazer a C e a D.